Ora, está chegando os convidados principais. Eu que eu também tenho... não tenho vergonha nenhuma de fazer isso. E eu aqui, e eu aguentar. Nós não temos nenhuma vergonha. Tira a luva, tira a luva. Ainda está com luva trabalhando. E esse. Obrigada, mas gente, com rosas e tudo. Obrigada. Vem cá, vem cá. Agora, seu José. Ela tá fumando. Aí. Ai, eu tô com medo de deixar cair. Deixa eu segurar, ai, então. Que povo. Vocês não têm juízo nenhum. Olha aqui, a dona Rosa aqui toda contente. Pois, ganhei bolo. Ah, ganhou bolo. Com balões. E essa alegria. E ainda tem vela e tudo. É. Olha meu bolo, que lindo. Esse sim, esse tá lindo. Só faltou a aniversariante ser mais linda. Mas sou. A aniversariante é a mais linda, né? É, olha que lindo. Assim tá bem. Com gasosa que é pra não se embebedar. Hã? É assim, não é? É gostoso. E assim. Ah, é isso, é? Cadê a Andréia? A Andréia não tá aqui? Não, não, velho. Bom. Continuar? Continuar o filme. Continuar. É. Só falta tudo, nosso ligar frisco. Não. Colocar no tripé. É mais vocês. Aqui. Muito bom. Tá aqui a prenda da Lu. Que há de ganhar daqui a pouco, só se ela comer tudo. Se ela não comer tudo, não ganha prenda. Primeira vez na vida que eu ganho balão. Aqui. Festa com aqui. Balão e tudo. Falou as flores. É, eu estava dizendo pro Idelfonso, nunca é tarde pra gente realizar nossos sonhos. Sim, né? Verdade. Nunca é tarde. Eu falei, aqui? Nunca nem passou pela minha ideia que eu ia ganhar balão um dia na minha vida. Precisou do balão, porque Luzidete é um dos presentes que Deus me deu. Não gosto, que eu gosto dessa coisa. Foi a escolha do meu marido. Na hora de sair lá do shopping, falei, leva, meu bem. Eu tava com ela na mão, com falei, leva. Porque mulher tudo. Gosta de sair de shopping com a sacola. Ai, ai. Ai, tão lindo. Ipa, com mangas e tudo. É mesmo lindo. Olha, veja. Isso é pra mim. Claro, pra mim não é. Obrigada. Eu tenho um pouco que eu comprei nessa loja quando. O marido que escolheu. E com mangas e tudo, olha, põe um casaco, fica bonitinho. Fica muito escuro por causa do sol. Serve. É o sol tá aí. É, faz um reflexo. Eu tô com esse casal. Beijo a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Que o Senhor te abençoe e te dê santidade, muitos anos de vida. Felicidade. Parabéns, José! Como já sabe, que o primeiro bolo que eu cortei, a primeira fatia foi dele, o outro bolo foi da minha irmã e esse aqui é de vocês. Claro. Amém. Amém. Glória a Deus. Agora
Esse aqui é o dele. É. Depois. Isso quer dizer que teve três festas de anos. Três festas de anos. Então tá agora bem. A Andréia filma até para me entregar o bolo dele. Aí, meu. Agora tá aqui o teu, meu amor. Aí tem coisa. Tem coisa. Deixa eu cortar aqui mais um. Ai, tá muito. Ai, ai. Isso tem coisa. Isso é. Esse pedaço isso, aí vocês comem os dois. Depois eu divido. Isso cheira bem. Tá rolado, velho. Então. Andréia. Sim. A minha parte. Sim. Já vai, ó. É. E a minha? Muito bom mesmo. Bem bom. Daí. A sua? A sua vai também. Nome é bem grande. A sua vai também. Olha aí. Que bom. Muito bom, sabe? Parabéns. Nossa, muito bom mesmo. Obrigado. Aí, então. Muito bom. Aí, o cafezinho de José. Esse, não é, o, esse é o melhor do Pinhal Novo. É. Esse aqui é do puro. Telefone do Zé. Olha lá o seu lá, amigo. E que tá saboroso. Afonso, tá bom que mais? Tá. Então, vamos. Obrigado. André, bebe o vinho do Porto? Agora sim, agora é a hora do vinho do Porto. Agora sim. Ai, ai. O açúcar. Ah, dá pra cá. Não, tá aqui. Aí. Tem que ir.